Olá pessoal, José Thiago do canal Gráfica Rápida, Atitude Impressa. Trabalho nesse ramo há mais de 19 anos e venho gravando conteúdo aqui para o YouTube, Instagram e Facebook. O tema do vídeo de hoje é esse mesmo: custos de maneira simples, prática e objetiva. Gente, se você já gostou do tema do vídeo, senta o dedo no like, dá confiança, se inscreve no canal para não perder nenhuma, mas nenhuma novidade. Se você está vendo esse vídeo do Instagram, curte, compartilha para com quem gosta desse tipo de conteúdo, gente. E hoje o vídeo é fruto da nossa série de respostas dos principais questionamentos que vão chegando aqui no canal. E um dos questionamentos é sempre em relação a custo. E assim, eu vou ser muito direto na questão do custo. Por quê? Porque já tem esse vídeo aqui, ó. Eu vou me arriscar a gravar o vídeo apontando assim para o card. Se eu não conseguir colocar o card do vídeo de custos, me perdoe, mas já tem vídeo no canal falando direitinho como é que você vai em busca dos seus custos. Mas aproveitando aqui a pergunta do Lion, ele perguntou qual o custo do 1000 panfletos tamanho 15 por 14, é isso, na Workforce, o custo total. Gente, eu queria deixar ressaltado que custo é uma coisa que tem que ser individualizada. Por que, Thiago, tem que ser individualizado? Porque as minhas condições podem ser diferentes das condições que vocês têm aí. Certo que algumas coisas vão ser parecidas, mas cada região tem um custo diferente de papel. Você pode ter um custo diferente com relação a equipamentos, com relação ao acabamento e até com relação ao profissional. Por isso que essa parte de custo, ela tem que ser aprendida a você correr atrás de saber qual é o seu custo. Então, a pergunta dele aqui, ó, olha só como para mim é fácil, aí você vai ter que fazer com relação às suas. É 1000 panfletos. Vamos fazer assim, a última vez que eu fiz a apuração, o custo de tinta da Workforce aumentou. Tô para refazer esse custo, aumentou agora, mas a última vez estava 0,006. Isso quer dizer um pouco acima de um centavo. Se está um pouco acima, não, desculpa, um pouco acima de meio centavo. Se está um pouco acima de meio centavo, isso quer dizer que 0,006 vezes 250 impressões, que é o que eu preciso para fazer esse tipo de situação, eu vou girar em torno aí de, deixa eu fazer as contas, R$1,50 R$1,50 de custo. Mas eu vou mais além. Vamos ser muito diretos assim, porque a tinta vai, pô, é panfleto. Normalmente o panfleto não entra aqui na média. Vamos aumentar, vamos botar para um centavo de maneira geral o custo da tinta nessa situação específica. Então eu vou botar R$2,50, custo de papel por volta de 4 centavos. Diz aqui nos comentários, na data que você está vendo esse vídeo, quanto está o custo de papel na sua cidade. Eu vou botar aqui, às vezes eu consigo a mais, às vezes eu consigo a menos. Eu vou botar esse custo de capitalização também para comprar, enfim, 4 centavos, 4 vezes 250, dá um total de R$10, mais R$2,50, o custo de produção do panfleto. Ah, tem corta na guilhotina grande, pô, para mim vai ser fácil. Para mim, eu vou diluir o investimento da minha impressora. Não. Eu tenho impressora, vou agora buscar o preço de mercado para formar. Mas o meu custo está aí, R$12,50. Mas o que eu quero salientar nessa situação, que são os meus. Qual é o caminho que você deve seguir? O custo de tinta, fazer lá, tem no canal, custo de como é que você busca lá o custo de tinta. O custo da mercadoria direto. E aí a sua condição. Como é que eu corto esse panfleto? No estilete? Tem uma guilhotina, quanto tempo o meu funcionário vai dedicar para fazer só o acabamento do panfleto? Porque aqui, sendo muito sincero, a título de custos é só isso que eu tenho mesmo, só o custo do papel e da tinta, porque se eu for mensurar em menos de 2 minutos, se for eu que for cortar, sendo sincero, em 1 minuto eu corto, se o panfleto logicamente estiver bem diagramado, todo bonitinho, ou... se não tiver, demora um pouco, mas não passa de 2 minutos aqui com a guilhotina elétrica. Então, olha só a diferença que é. Então, eu estou sendo direto na resposta do custo, porque para tentar explicar que cada caso é cada caso. Só que aí, o grande lance, na minha opinião, que vai fazer o diferencial na ponta, é você poder agregar valor a esse tipo de produto. Normalmente, para esse produto aqui, quando eu faço com impressão em 75 gramas, o principal agregador de valor dele é a rapidez. Que às vezes o cliente chega aqui, aí eu quero 1000 panfletos, faz na hora. Vocês estão entendendo?
Que, lógico, o estudo de custo é muito importante para você saber até onde você pode ir, certo? Se eu não me engano, 1.000 panfletos G, se eu não me engano, não, a gente vende a R$ 100. Eita, Thiago, que margem boa, tá lá para lá de 85%, mas é porque para isso tem o investimento de muitas impressoras, aquela coisa toda que chega. Mas então, a mensagem principal desse vídeo é dizer: aprenda a fazer a estrutura de custo da sua empresa de cada produto. Que aí você vai ter a margem operacional e tudo mais, vai conseguir desenvolver a parte financeira de maneira bem bacana para a sua empresa. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, se ficou até agora, dá aquele link, dá aquele like da confiança. Tem aqui mais dois vídeos que eu acredito que vai servir para você também, caso você não tenha assistido. E até a próxima. Valeu!